Royalina é pouco, hein? Uhum. É com o George, uhum. O telino de Peppa Pig. E com a blusinha do George uhum. Pig. Olha lá, tu fazendo... Ó! Ó! Mais um pra cima, tô cortando a cabeça. Meu Deus do céu, que fango! Uhum. Faltou um taraz pra rir. Ó, pra tela tá cortando escapa. Bem ali. Mm-hmm.